Oi, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Espero com vocês também, tá certo? Vamos dar continuidade à nossa aula de gramática, tá? Agora com sinais de pontuação, tá certo? Vamos lá. Sinais de pontuação. Sinais de pontuação. O ponto final é usado para terminar a frase. O ponto final é usado para terminar a frase. Exemplo: a professora pedia e a gente fazia. Ponto final no final da frase. Tá certo? Vamos para outro. Ponto de interrogação é usado para indicar perguntas. Exemplo: o que a professora pedia? Aí o sinalzinho de interrogação que está aí. Ponto de interrogação é usado para indicar perguntas, tá? Exemplo: o que a professora pedia? Vamos para os dois pontos. Os dois pontos são usados para, ó, já tem dois pontos, né? A iniciar a fala dos personagens da história. Exemplo: então disse. Vamos novamente. Os dois pontos são usados para, letrinha A, anunciar a fala dos personagens da história. Exemplo: então disse. No final, né? Os dois pontinhos. B. Na enumeração. Na enumeração, vamos ver aqui os exemplos. Havia um monte de lixo. Por dois pontos aí, ó. Fitas, papel, né? Vasos quebrados, tá certo, ó? Na numeração também. Exemplo: havia um monte de lixo, fitas, papel, vasos quebrados, tá certo? Agora vamos para a vírgula. A vírgula indica pausa e é usada. Pausa um pouquinho assim, tá? A vírgula é indicada, pausa. E é usada, vamos aí aonde? Letrinha A, nas datas. Por acaso. Exemplos: Santos, né? Vocês estão vendo aí a vírgula? 21 de janeiro de 2015. Exemplos: Santos, 21 de janeiro de 2015. Vamos para a letrinha B, nos endereços também. Exemplo: Rua da Amizade, 1320. Vamos para a vírgula novamente. A vírgula indica a pausa e é usada nas datas: Santos, 21 de janeiro de 2015. Nos endereços: Rua da Amizade, 1320. Viu? A gente faz uma pausa, uma pequena pausa. Também tem mais na letra C, no vocativo e com chamamentos. Exemplo: puxa, Lucas, você faltou? Puxa, Lucas, você faltou? E letra D também na enumeração. Vamos a alguns exemplos? Mesa, cadeira, parede e bacalhau eram os objetos cujos nomes Mariana gostava de trocar. Certo? Na enumeração, mesa, cadeira, parede e bacalhau eram os objetos cujos nomes Mariana gostava de trocar. Tá certo? A vírgula, né? Um pouquinho de pausa. Pra, se não obedecer a vírgula, gente, ninguém vai entender nem frase, nem texto, certo? Tem que obedecer o sinal de pontuação direitinho. Agora, vamos para o travessão. O travessão é usado em geral, no começo da fala de uma personagem no diálogo. Quando no texto tem o diálogo, né? Pessoas conversando, então antes tem que ter o tracinho que está aí, tem que ter o travessão.
Então, o travessão é usado em geral no começo da fala de uma personagem no diálogo, né? Na conversa do texto. Exemplo, com este remedinho, ela vai ficar curada, disse o médico, tá certo? Tem que usar aqui esse tracinho, que o nome dele é travessão. Vamos agora para as reticências. As reticências marcam uma interrupção de sequência lógica da frase. As reticências marcam uma interrupção de sequência lógica da frase. Pode ser, vamos para o exemplo A, para marcar fala quebrada e desconexa própria de quem está nervoso ou inseguro. Para marcar fala quebrada e desconexa própria de quem está nervoso ou inseguro. Por exemplo, não sei, talvez. É, vou ver. Dúvida, né? Inseguro, não sabe se sabe, não sabe se não sabe, se vai, se não vai, se vai ver, se não vai ver, tá certo? Na letrinha B, reticências, tá? Para indicar continuidade de uma ação ou fato. Também é usado para indicar continuação de uma ação ou fato. Vamos ver o exemplo. O balão foi subindo. Aí continua, né? Foi subindo, subindo e subindo. Tá certo? Dá atenção que está continuando, né? Letra C. Para indicar suspensão ou interrupção do pensamento. Para indicar suspensão ou interrupção do pensamento. Exemplo. E eu que trabalhei tanto pensando que, né? A gente dá o nosso pensamento que tem mais coisas aí. Para não esticar, a gente coloca o sinal de reticências, que é os três pontinhos, tá? Vamos. Para indicar continuidade de uma ação ou fato. Exemplo. O balão foi subindo. Letra C. Também para indicar suspensão ou interrupção do pensamento. Exemplo, e eu que trabalhei tanto pensando que. Não é? Agora, vamos para a nossa atividade de casa do livro de gramática, tá? Páginas 59, 60 e 61. 59, 60 e 61. Tá certo? Beijos e até breve, tá?